olhar pra mim. Eu preciso esse olhar sobre mim. Fala comigo, eu preciso ouvir tua voz. Olha pra mim, eu preciso esse olhar. Teu olhar, teu olhar, teu olhar, que perdoa-me, que conhece-me, que cura-me, restaura-me o teu conhece-me, que restaura-me, fortalece-me, Senhor. Teu olhar, como fogos teus olhos são, como teu olhar, teu olhar.